pegar e leva pra mim. Se eu vou pegar de Deus pra levar pra mim. What is that? Uma frase. What is the relationship between the church and the world? Como deve ser o relacionamento entre a igreja e o mundo? Okay, the church needs to influence the world. A igreja precisa influenciar o mundo. Good. Someone else. Bom, mais alguém. A igreja precisa amar. The church needs to love the world. Okay, the church is to love the world. Someone else. Yes. Mais alguém. Estar no mundo sem ser do mundo. To be in the world without being from the world. Okay, good. Someone else. Alguém mais. To be a reference. To be a reference. Para não quebrar a reference. Yes. Very good. Muito bom. I've done this for many years and I haven't heard it quite said that. Eu fiz isso por muitos anos e nunca ouvi ninguém falar dessa maneira. Obrigado. Anyone else? Mais alguém? Yes. To transform the world through the truth of the to transform the world through the truth of the word. Okay, very good. Muito bom. I'd like to look for a moment. Eu gostaria que a gente olhasse por um momento. At what Jesus does not pray. Ao que Jesus não ora aqui. Often that is as important as what he does pray. Porque muitas vezes o que ele não ora é tão importante quanto o que ele ora. João 17:15. My prayer is not that you take them out of the world. A minha oração não é que você os tire do mundo. Isn't that interesting? Não é interessante? He could have prayed, Father, take them out of the world. Ele podia ter orado, Pai, tira eles do mundo. But he specifically said, Father, don't take them out of the world. Mas ele orou especificamente, Pai, não os tire do mundo. Why? Por quê? Why? Por quê? Salt of the world and the light. The salt of the world and the light of the earth. Yeah, we are to be the salt of the world, the light of the earth. Sim, nós devemos ser o sal da terra, a luz do mundo. We can't do that if we're out of the world. Yeah. A gente não pode fazer isso se a gente estiver fora do mundo, né? They had a mission and they had to stay in the world in order to fulfill that mission. Very good. Yeah, they had a mission. The church has a mission. Muitos bem, eles tinham uma missão, a igreja tem uma missão. And they have to be in the world to fulfill that mission. E eles precisam estar no mundo para cumprir essa missão. Now let's look a little more carefully. Agora vamos olhar com mais cuidado. Some Christians read this passage. Alguns cristãos eles leem essa passagem. And they read the part of how we need to be sanctified. E eles leem aquela parte que fala como nós devemos, precisamos ser santificados. And they know that the world is evil. E eles sabem que o mundo é maligno. So how can you be sanctified in a fallen world? Então como você pode ser santificado num mundo caído? By coming out of the world. Saindo do mundo. And many Christians e muitos cristãos want to get out of the world, eles querem sair do mundo into a building, para dentro de uma construção, um prédio, onto a base, ou para uma base. Right? Certo? And very often the concept of the church, e muito frequentemente o conceito da igreja, is to get people saved, é salvar as pessoas. And get them where? E colocar elas onde? Into a building. Dentro de um prédio. To get them separated from the world. Para que eles sejam separados do mundo. So this is how some Christians think. Então é assim que alguns cristãos pensam. We need to get in the church and out of the world. A gente precisa entrar na igreja e sair do mundo. And when we do that, we disengage from the world. E quando a gente faz isso, a gente se desconecta do mundo. Other Christians read this. Outros cristãos eles leem isso. And they see the part of the text that says Christ wants us to be in the world. E eles veem aquela parte do texto que fala que Cristo quer que a gente fique no mundo. So these Christians are in the world. Então esses cristãos eles estão no mundo.
but they're indistinguishable from the world. Mas não tem como diferenciar eles do mundo. They look like the world. Eles parecem como o mundo, eles agem como o mundo. So, in a sense, they have lost their salt and light. Então, em um sentido, a gente pode falar que eles perderam seu sal e sua luz. They become conformed to the patterns of the world. Eles se tornaram conformados com os padrões do mundo. What is Jesus praying? Mas que Jesus está orando? He wants us to be in the world. Ele quer que nós estejamos no mundo, but not of the world. Mas que nós não sejamos do mundo. There's three concepts of world in the New Testament. Existem três conceitos de mundo no Novo Testamento. And the same Greek word, e a mesma palavra grega, is used in three different ways depending on the context. É usada de três diferentes maneiras dependendo do contexto. The first, a primeira, is the physical world. The It's what's out there. É o mundo físico, é o que está ali. It's nature, it's the city. A natureza, a cidade. It's the world. É o mundo. And God wants us to be in the world. E Deus quer que a gente esteja no mundo. It also means the people of the world. Também significa as pessoas do mundo. Your neighbors, your friends. Seus vizinhos, amigos. They are known as the world. Essas pessoas são conhecidas como o mundo. And the third is the world system. E o terceiro, a terceira é o sistema do mundo. This is Babylon. Isso é a Babilônia. This is the evil presence in the world. É a presença maligna no mundo. We are to be in the world, but not of the world system. Então nós devemos estar no mundo, mas não devemos ser do sistema do mundo. You see the distinction? Você consegue ver a distinção? How many like this? Quantos estão assim? Yeah, sort of like this. Assim. God does not want his people to be out of the world. Então Deus não quer que o seu povo saia do mundo. He wants us to engage society. Ele quer que a gente se conecte com a sociedade. He wants us to have friends who are not Christians. Que a gente tenha amigos não cristãos. But he does not want us to be part of the world system. Mas ele não quer que nós sejamos parte do sistema do mundo. So we do not have to go into a building. Então, a gente não precisa entrar num prédio. To not be part of the system. Para não fazer parte do sistema. Do We're sistema. To be in the world. A gente deve estar no mundo. But not of the world system. Mas não ser parte do sistema do mundo. Yesterday we looked at Romans 12. Ontem a gente olhou Romanos 12. Be not conformed to what? Não se conforme com o quê? The world. Com o mundo. That means the world's system. Isso significa o sistema do mundo. Don't be conformed to the world's system. Não se conforme com o sistema do mundo. But what? Mas o quê? Be transformed. Sejam transformados. How? Como? By the renewing of our mind. Pela renovação das nossas mentes. You see, we are to be part of the kingdom system. Vocês veem, queridos, a gente tem que fazer parte do sistema do reino. And God wants us to bring the kingdom system into the world. E Deus quer que a gente traga o sistema do reino para o mundo. He wants us in the world, but not of the world system. Ele quer a gente no mundo, mas não no sistema do mundo. Are you following me? Vocês estão comigo? How many like this still? Quantos ainda estão assim? How many like this? Quantos assim? How many like this? Quantos assim? Okay, that's most of you, so a maior parte de vocês, então vamos continuar. What is the church? O que, que é a igreja? The church is not a building. A igreja ela não é um prédio. The church is not a building. A igreja não é um prédio. We think the church is a building. A gente acha que a igreja é um prédio. We
say, I'm going to go to church on Sunday morning at 9 o'clock. A gente fala, eu vou na igreja domingo de manhã às 9 da manhã. I'm going to go to church on Wednesday night at 6 o'clock. Eu vou na igreja quarta-feira à noite às 6 horas. When we think this way, what is the church? Quando a gente pensa dessa maneira, o que é a igreja? It's an institution. It is a building. É uma instituição, é um edifício. How does the New Testament speak of the church? E como que o Novo Testamento fala da igreja? It's an ecclesia. É uma igreja. Chamados para fora. Called to be out. We're called to be out. Nós somos chamados para fora. Out of the world system. Fora do sistema do mundo. Not out of the world. Não fora do mundo. We are a royal priesthood. Nós somos um sacerdócio real. A holy nation. Nós somos uma nação santa. A koinonia. Koinonia. The church is people. A igreja são pessoas, é pessoas. It's not a building. Não é um edifício. And the people, e as pessoas, may meet in a building. Elas podem se reunir dentro de um prédio. Or they may meet out under a tree. Ou elas podem também se reunir ali debaixo de uma árvore. I was in northern Thailand one time. Eu estava no norte da Tailândia uma vez. Where you probably could have counted the number of Christians in that part of the world on your fingers and hands. Onde dava para contar com duas mãos ali o número de cristãos que tinha naquela parte do mundo. This is a Buddhist country. É um país budista. And there were very few Christians in northern Thailand. Muitos poucos cristãos ali no norte da Tailândia. On a Sunday morning, daí um domingo de manhã, I had the privilege of worshiping with three Christian families. Eu tive o privilégio de adorar com três famílias cristãs. And they met on a bamboo platform in the midst of a rice field. E eles se reuniam ali perto de um bambu, no meio de um campo de arroz. Was that bamboo platform the church? Será que aquele bambu ali era a igreja? No. No. It was the three families that met there that were the church. Mas as três famílias que se reuniam lá que eram a igreja. So the church is people. It's not a building. Então a igreja é pessoas e não um prédio. Now you can look here. Você consegue ver aqui? And see the white arrows. Que essas flechas brancas. The white arrows reflect the church gathering. Então essas flechas brancas elas refletem a igreja se reunindo. And we gather. Nós nos reunimos. For corporate worship. Para adoração corporativa. And for equipping. E para nos capacitarmos. But then you see the black arrows. Mas aí você vê essas flechas pretas. This is the church scattered. Essa daqui é a igreja espalhada. So the church gathers. Então a igreja se reúne. And the church scatters. E a igreja se espalha. On Monday, the church is scattered all over the community. Então na segunda-feira a igreja está espalhada por toda a comunidade. The same people that gather. As mesmas pessoas que se reúnem. Are the church scattered? São a igreja que está espalhada. They are the people of God. São o povo de Deus. The church is not a building. A igreja não é um prédio. The church is the people. A igreja é as pessoas. And the church is the church not just on Sunday, but the church is the church on Monday. E a igreja não é a igreja somente no domingo, mas a igreja é a igreja na segunda-feira. Osgood Guinness has said it very clearly. Esse Oscar Guinness ele falou de uma forma muito clara. He says God has his people where he wants them. Ele falou, Deus ele tem o seu povo onde ele quer. They're scattered all over the city. Eles estão espalhados por toda a cidade. The problem is, o problema é, they're not being his people where they are. É que eles não estão sendo o povo de Deus onde eles estão.
You see, they're Christians on Sunday, but not on Monday. Você vê, eles são cristãos no domingo, mas não na segunda-feira. Because they see the church as a building. Porque eles veem a igreja como prédio. And they are Christians when they are doing religious things. E eles são cristãos quando eles estão fazendo coisas religiosas. When they're coming on Sunday. Quando eles chegam lá no domingo. When they're going to prayer meetings. Quando eles vão para a reunião de oração. When they're going to Bible studies. Quando eles vão para o estudo bíblico. When they're doing religious things. Quando eles estão fazendo coisas religiosas. In the building. Dentro do prédio. They are the church. Eles são a igreja. But when they're doing secular things. Mas quando eles estão fazendo coisas seculares. Na comunidade, not the church eles não são mais a igreja. This is wrong. E isso está errado. The church is a people. A igreja é as pessoas. The people gather. As pessoas se reúnem for corporate worship, para adoração corporativa, and for equipping, e para se capacitarem. And they scatter all over the community. Depois eles se espalham por toda a comunidade. To love, para amar, and to disciple, e para discipular. Am I crazy? Eu sou louco? Oh. Are you following me? Vocês estão comigo? Yes. Yes. Okay. Então tá. I was in Kona, Hawaii a few years ago. Alguns anos atrás eu estava lá em Kona, no Havaí. I was teaching at the University of the Nations. Eu estava dando aula lá na Universidade das Nações. And some friends of mine from the university took me to their church gathering on Sunday. E alguns amigos meus lá da universidade me levaram para o encontro da igreja deles no domingo. They worshipped with a group called the Solid Rock Fellowship. Eles adoravam com um grupo chamado de Comunhão da Rocha Sólida. And I went with them one time about 10-12 years ago. E eu fui com eles uma vez, mais ou menos uns 10-12 anos atrás. And I'll never forget this Sunday. E eu nunca vou esquecer esse domingo. For a number of reasons. Por várias razões. First, the church met in a warehouse. Primeiro que eles se reuniam num galpão. And when we entered the warehouse, quando a gente entrou nesse galpão, que era um depósito, my friends gave me earplugs. Meus amigos me deram aqueles negócios de tapa ouvido. Because the worship band was so loud. Porque a banda de adoração era, tocava tão alto. That most visitors had a hard time being in this warehouse. A maior parte dos visitantes tinha dificuldade de estar lá naquele galpão. I've never been offered earplugs going to a worship service before. Nunca tinham me oferecido aqueles tapa-ouvidos quando eu fui em um culto antes. Or since. Ou desde então. There's been a few times when I wish I had been. Mas já houveram várias vezes que eu queria que tivessem me oferecido. This is the only time. Mas essa foi a única vez que me ofereceram. The second thing, a segunda coisa, they had this worship band. Eles tinham essa banda lá. There de were probably about eight people in the worship band. Acho que eram 8 pessoas ali na banda. And there was a guy in the back row playing an electronic guitar. E daí tinha um cara ali no fundo que estava tocando uma guitarra elétrica. And he was a Japanese American. Ele era um americano japonês. And he had a big belly. E ele tinha um barrigão. And he was wearing a t-shirt. E ele estava usando uma camiseta. And the t-shirt was working really hard to try and keep his belly covered. E a camiseta estava fazendo de tudo ali para tentar cobrir a barriga dele. You all know that? I mean, you know people who are very big and they're wearing t-shirts. Todo mundo já viu pessoas assim, né, que são grandonas com camiseta. Boy, this t-shirt was working hard. Coitada da camiseta. And this guy had spiked hair. E ele tinha um cabelo pontudo. And this was before anyone had spiked hair. E isso foi antes de qualquer pessoa ter aquele cabelo. I had never seen anyone with spiked hair before. Eu nunca havia visto uma pessoa. I've seen a lot of people with spiked hair since then. Desde então eu já vi muita gente com cabelo pontudo. But he was doing it before anyone. Mas ele estava usando aquilo antes de qualquer outro. And the top of the spike, e em cima dessa ponta do cabelo, was dyed gold. Ela estava tingida, pintada de dourado. This was a real character. Ele era um personagem. And he was having a great time. Ele estava curtindo muito ali naquela banda. And when the time of worship was over, daí quando acabou o louvor, the band members put their instruments away. A banda colocou os instrumentos no chão. And they all went out into the
congregation to join their families. Se misturaram ali com as famílias na congregação. Except for this guy. A não ser esse cara. He went up to the pulpit. Ele foi pro púlpito. He was the pastor of the church. Ele era pastor da igreja. I've never met a pastor that looked like this. Eu nunca conheci um pastor que era como aquele cara. So I'll never forget him. Então eu nunca vou esquecer aquele cara. He was Japanese American. Ele era japonês americano. And everybody called him Tex. Todo mundo chamava ele de Tex. Which, you know, you think of a Texan with cowboy boots. Daí quando você pensa num Texan, esse cara com bota de cowboy. Tall and strapping. Alto, com aquele cinto. And here's this short Japanese guy with a big belly. E lá tá esse japonês baixinho com barrigão que chamava Tex. Really nice guy. Era um cara muito legal. Anyway, the next thing I remembered was his sermon. E a próxima coisa que eu me lembro foi o que ele pregou, o sermão dele. In the middle of the sermon, no meio do sermão, he looked at the congregation. Ele olhou para a igreja. And he said, "What are we doing here?" E ele falou, "O que a gente está fazendo aqui?" And there was this pause. E daí teve essa pausa. He wanted people to think. Ele queria que as pessoas pensassem. "What am I doing here?" O que eu estou fazendo aqui? And after a minute, depois de um minuto, he said, "This is half time." Ele falou, isso daqui é o tempo, meio tempo. Brazilians like soccer? Os brasileiros gostam. Vocês gostam, brasileiros gostam de futebol? Is that a stupid question? É uma pergunta estúpida. Brazilians like soccer. Brasileiros gostam de futebol. And what happens in the middle of the game? O que acontece no meio do jogo? O intervalo. Ah, é o intervalo, gente, que ele falou. You leave the field. Você sai do campo. And you get some water. Daí você bebe água. And what does the coach do? E o que o técnico faz nesse momento? He instructs the team. Ele instrui o time. You see, he is analyzing. Ele está analisando the game. O jogo. And he's analyzing where his team is doing well and where they're not playing. E ele está analisando onde o time está indo bem e onde eles não estão jogando bem. And he's analyzing the competition. E ele está analisando também o adversário. What are their weaknesses? Quais são as fraquezas dele? Where are they beating you? Onde que eles estão vencendo a gente? And then he adjusts the game plan. E daí ele ajusta o plano de jogo. And then então, he says, "Now let's go out on the field and win this game." Ele fala, vamos voltar para esse campo e vamos vencer esse jogo. Sunday morning. Então domingo de manhã is halftime. É esse período aí do intervalo. Sunday morning is halftime. Domingo de manhã é o intervalo. And the pastor is the coach. E o pastor é o técnico. He has an opportunity on Sunday. No domingo ele tem uma oportunidade to coach the team. De instruir o time. To get the team ready for the game. De deixar o time pronto para o jogo. The game is not in the building. O jogo não é ali no prédio. The game is out there on the field. O jogo é lá fora no campo. The church is not the building. A igreja não é o prédio. The church is the people. A igreja é as pessoas. And the people are to be out in the world. E as pessoas devem estar lá fora no mundo. Not in a building. Não dentro de prédio. In the world. No mundo. Not of the world. Não do mundo. But representing the kingdom of God. Mas representando o reino de Deus. In the world. No mundo. More work of the church is to take place on Monday than on Sunday. Mais trabalho da igreja deve acontecer na segunda do que no domingo. The church is not a building. A igreja não é prédio. The church is a people. A igreja é povo. And God has called us. E Deus nos chamou to be in the world. Para estarmos no mundo. Jesus came from heaven. Veio do céu. In the beginning was the Word. No princípio havia a palavra. And the Word was. E a palavra estava. With God. Com Deus. And the Word. E a palavra era. Was. Deus. Jesus.
Jesus is the Word incarnate. É a palavra encarnada. Is God incarnate? É Deus encarnado. What is the church? Que é a igreja? We are to be the Word incarnate. Nós devemos ser a palavra encarnada. Jesus is not the only one incarnate. Jesus não é o único encarnado. We are his body. Nós somos o corpo dele. And we are to incarnate. E nós devemos encarnar his word. A palavra dele. In the world. No mundo. We are to incarnate the character and nature of the living God in the midst of our communities. Nós devemos encarnar o caráter e a natureza do Deus vivo no meio das nossas comunidades. And Sunday morning. E domingo de manhã. Is the time that the pastor has to prepare us to do that. É o momento que o pastor tem para nos preparar para fazermos isso. And we are the church on Monday and Tuesday and Wednesday, not just on Sunday. E nós somos a igreja na segunda, na terça e na quarta, e não somente no domingo. Take a few minutes and talk around about this. Tirei alguns minutos aí para conversar sobre isso nas mesas de vocês. Como a igreja. E muitas vezes querem dar responsabilidade para a igreja ou acusam muito a igreja porque não entendem que a igreja sou eu e é cada um de nós. E muitas vezes a igreja tem uma responsabilidade como povo de Cristo
mas é, culpa o pastor, but they blame the pastor, como se o pastor fosse a igreja, as if the pastor was the church, quando na verdade não é. When actually a responsabilidade não é só da instituição, not only from the institution, mas é da igreja, cada um de nós como corpo. As each one of us as a body. Yeah, this is very unfortunate for pastors a lot. E isso é muito infeliz para os pastores, né? Because they are expected to do everything. Porque as pessoas esperam que eles façam tudo. And they can't do everything. E eles não conseguem fazer tudo. But the people expect them to do everything. Mas as pessoas esperam que eles façam tudo. The pastors to do. What the pastors to do is to equip the people. O que o pastor deve fazer é capacitar o povo para que eles possam sair pelo mundo para estarem dominando, para estarem seguindo o seu chamado in their workplace, no seu local de trabalho, in the marketplace, no seu no mercado. The churches that put everything on the pastor. As igrejas que colocam tudo sobre o pastor, elas estão fazendo um desserviço muito grande a esse pastor. Okay, one or two more. Um ou dois mais? Yes. Às vezes eu acho que a gente também, como jogou a igreja, deixou um pouco disso de. Sometimes I think that we as my back church. Parece que a gente precisa fazer esse caminho de volta com o mundo. O missionário às vezes criou um pouco. Um lugar seguro, né? Because as missionaries were created, we also created a safe place. Well, it's true. É verdade. Our bases can be a safe place. As nossas bases podem ser um lugar seguro. And we can spend our whole life on a base. E a gente pode gastar nossa vida toda dentro de uma base. E ficar confortável. Good. Someone else throws a hand over here. Mais alguém levantou a mão ali? Aqui. A sensação que eu tenho quando a gente usa a palavra igreja, a gente está falando de outras pessoas, mas nós somos igreja. And we are the church. Thank you. Obrigado. Muito bom. Ok. A gente está num momento em que a gente precisa ser sal e luz dentro da própria igreja. We are in a moment, living in a time that we need to be salt and light inside the church. Da própria igreja, que as igrejas foram compostas pelas grandes multidões. Because the church. As mesmas que seguiam Jesus, mas são de abrir, procurando abrir. Seeking shelter in the church. E essa maioria, and this majority, infelizmente, compõe a política da igreja. It's what composes the church policy. Dirigindo. Driving the church. Okay, the last one. O último. Eu que pensar no intervalo, ele é muito gostoso, porque você ali você tem um descanso, né, da to think about batalha. Time is very comforting because you have rest. Ali você vai beber uma água, você vai descansar. Isso acaba sendo muito bom. And it's very good. Mas a batalha, but the battle, que é o jogo, which is the game, tá lá, tá lá, e precisamos voltar para lá. And we need to get back to the battle. E é prazeroso isso, and porque it's pleasurable. Quando você vence um jogo, because when you win a game, tem a recompensa, there is the reward no nosso coração, in our hearts. E isso não é mais. A gente não consegue mais ver isso nesse jogo de. We cannot see it in as a game. Isso é triste. And that's sad. Good. Well, I hope that this analogy is helpful for you. Eu espero que essa analogia que eles tenha sido útil para vocês. Ok, this is really the last one. Ah, essa é realmente a última, tá? As igrejas, elas
churches they have behaviors of salvation. Tipo assim, é como se a salvação fosse por uma determinada denominação. As if the salvation comes from a denomination. Eu acho que se as igrejas se unissem e pensassem todas como o corpo de Cristo, acho que aí a gente poderia fazer a diferença, né? Then we could make a difference. No, it's really true. Isso realmente é verdade. E eu queria que você, como poderia mudar essa realidade? There's a when Paul writes his epistles. Quando Paulo escreve as epístolas dele, he's writing to the churches in a city. Ele está escrevendo para as igrejas em uma cidade. The churches at Philippi, the churches at Ephesus, the churches at Colossae. A igreja de Filipe, de Éfeso, de Colosso. So he is seeing the church of the city. Então ele está vendo a igreja da cidade. We see the church in a building. E a gente vê a igreja ali no prédio. It's my church, it's é uma my igreja, é a minha denominação. But Paul is conceiving of the church in the city. Mas Paulo está concebendo ali sobre a igreja na cidade. There's maybe more places than this, but I know of only one place in the world. Talvez haja mais lugares como esse que eu vou falar, mas eu conheço um lugar assim no mundo. Where there are churches that consider them as we are the church in Toowoomba. É, existe grupo de igrejas, né, que eles se consideram como o corpo de Cristo ali nessa cidade de Toowoomba. This is a city of 100,000 people in eastern Australia. É uma cidade de 100 mil pessoas lá na Austrália. And about 20 years ago, a pastor moved there. Mais ou menos 20 anos atrás, pastor se mudou para lá. Understood the concept of the church in the city. Entendi esse conceito da igreja na cidade. And he began meeting with the local pastoral fellowship and pastors. E ele começou a se reunir ali nas comunhões locais dos pastores. And most cities have a fellowship of pastors. E a maior parte das cidades ela tem essa comunidade de pastores. Né? They come representing their church and they come to pray together in fellowship. E eles vêm lá representando a sua igreja, mas eles estão lá para ter comunhão juntos, para orarem juntos. But he had this Pauline vision of the church of Toowoomba. Mas ele tinha essa visão paulina da igreja de Toowoomba. And over the course of 20 years, e ao longo de 20 anos, he began to reshape how pastors thought about the church in their city. Ele começou a remoldar a maneira que os pastores pensavam sobre a igreja na cidade deles. And the church in Toowoomba now, e a igreja em Toowoomba agora, is a united church, é uma igreja unida, of about 80 different churches and representing 80 different churches in many different denominations. Representando 80 diferentes igrejas em muitas denominações. And they still come together to pray and fellowship. E eles ainda se reúnem para ter oração e comunhão. But every year they have a strategic planning retreat. Mas todo ano eles têm um retiro de planejamento estratégico. Where they meet together, what are we going to do corporately to bless our city? E eles se reúnem para decidir o que a gente vai fazer corporativamente para abençoar nossa cidade. One of the things that has come out of this, uma das coisas que surgiu a partir disso, is a city church ministry towards women. É o ministério ali da cidade, da igreja, em direção às mulheres. And there's 18 or 20 different things that this city church does on behalf of women in the city. E tem umas 18 ou 20 coisas que esse ministério, essa igreja da cidade faz ali pelas mulheres. One of the things they do is go to businesses. Uma das coisas que eles fazem é ir para as empresas. And challenge business people to stop treating women as objects to sell their products. E eles desafiam ali os empresários a pararem de tratar as mulheres como objetos para venderem os seus produtos. Another thing they do is have a home for young girls who are pregnant. Uma outra coisa que eles fazem é que eles têm uma casa para jovens mulheres que estão grávidas. Whose parents have kicked them out of their house. Mulheres foram expulsas de casa pelos seus pais. They have a ministry to girls who have been raped. Eles também têm um ministério para meninas que foram estupradas. They have a magazine. Eles têm uma revista. A glossy magazine. Uma revista daquelas coloridas. With stories for young women. Com histórias para jovens mulheres. And they advertise products that are modest.
E eles anunciam produtos ali que são modestos. And they have a group of fashion designers who design modest clothes for young women. E eles têm um grupo ali de designers de moda que eles desenham roupas modestas ali para mulheres. They have 18 or 20 ministries all focused on young women in the city. Então eles têm de 18 a 20 ministérios ali commercialized and abused. Focados nessas jovens mulheres que têm sido comercializadas. That's just one of the things that they do as the church. E essa é apenas uma das coisas que eles fazem ali na cidade como igreja. I could talk for an hour about. Poderia ficar uma hora aqui falando sobre isso. But this is what you're talking about. Mas é sobre isso que você está falando. And this can become normal. Isso pode se tornar norma. But we need to think this way. Mas a gente precisa pensar dessa maneira. And we need to understand that the kingdom of God. E a gente precisa entender que o reino de Deus is bigger than any of our denominations and any of our mega churches. Ele é maior do que qualquer denominação e qualquer uma das nossas mega igrejas. And we cannot do it on our own. E a gente não consegue fazer sozinho. We need to be part of the larger body of Christ and advance the kingdom together. E a gente precisa fazer parte então desse grupo maior de cristãos, do corpo de Cristo, para avançarmos o reino juntos. Let me continue, então deixa eu continuar aqui. Because I want to be done with this session by our break time. Eu quero terminar essa parte antes do intervalo, gente. At the end of World War II, ao final da Segunda Guerra Mundial, the Archbishop of Canterbury was named William Temple. O arcebispo de Canterbury foi o William Temple. He said this. E ele falou o seguinte: the church is the only society on earth that exists for the benefit of its non-members. A igreja é a única sociedade na Terra que existe para o benefício das pessoas que não fazem parte dela. Does the church exist for itself? A igreja existe para si mesma? Does the church exist for the ego of the pastor? A igreja existe para o ego do pastor? No, Christ did not create a church for itself. Cristo não criou a igreja para si mesmo. Church is the only society on the earth. A igreja é a única sociedade na Terra that exists for the benefit of its non-members. Que existe para o benefício das pessoas que não fazem parte dela. How many of you know the name Dietrich Bonhoeffer? Quantos de vocês conhecem o nome Dietrich Bonhoeffer? Just a few of you. Só alguns. Dietrich Bonhoeffer was a young pastor during the rise of Adolf Hitler in Germany. O Bonhoeffer ele foi jovem pastor durante quando Hitler se levantou ali na Alemanha. When Hitler was freely elected, quando Hitler ele foi eleito livremente, 80% of Germans were professed Christians. 80% dos alemães eram cristãos. Falavam que eram cristãos. Dos alemães ali se diziam cristãos. And they elected Hitler. E eles elegeram Hitler. To lead Germany. Para liderar a Alemanha. See, the church was of the world. Você vê, a igreja era do mundo. Bonhoeffer, o Bonhoeffer led a rebellion. Ele liderou uma rebelião against the German church. Contra a igreja alemã. He called pastors. Ele chamou pastores to not side with Hitler. Para não ficarem do lado de Hitler. But to become an alternative group. Mas para se tornarem um grupo alternativo de igrejas. And he called this movement the confessing church. E ele chamou esse grupo de igreja confessionária que confessava. And there was maybe 10% of pastors and church leaders that left the German church and became part of the E talvez 10% ali dos pastores e líderes de igreja deixaram a igreja alemã para fazerem parte desse grupo da igreja que confessa. When Hitler began to speak out against the Jews, quando Hitler começou a falar contra os judeus, Bonhoeffer called the confessing church to speak out on behalf of the Jews.
o Bonhoeffer ele chamou essa igreja que confessava para eles falarem pelos judeus. When the Germans began to round up the Jews, quando os alemães começaram a cercar os judeus, Bonhoeffer began to challenge Christians and churches to hide Jews in their homes and in their sanctuaries. Ele começou a chamar a igreja ali, os cristãos, para esconderem os judeus nas casas deles e nas igrejas. Can you imagine what it cost to do this in Germany? Você consegue imaginar o preço de fazer isso lá na Alemanha? This was a remnant of people. Esse era o povo remanescente. When Bonhoeffer began to realize what was happening in the death camps, quando Bonhoeffer começou a perceber e teve consciência do que estava acontecendo ali nos campos de concentração, he said, "We need to stop." Ele falou, a gente precisa parar o Hitler. And Bonhoeffer was a pacifist. E o Bonhoeffer ele era um pacificador. He didn't believe in war. Ele não acreditava em guerra. He didn't believe in killing. Ele não acreditava em homicídio. That was who he was. Isso era quem ele era. And yet he joined a conspiracy to assassinate. E ainda assim ele fez uma, ele se juntou a uma conspiração para assassinar o Hitler. Eles tentaram três vezes. E cada vez eles falharam. E eles descobriram então Bonhoeffer e os homens que faziam parte desse grupo. Eles foram presos. E Bonhoeffer foi executado 3 dias antes do prison camp que ele estava em. E ele foi executado, Bonhoeffer, 3 dias antes daquele campo de concentração onde ele estava a ser liberado. This is the church. Isso é a igreja. In the world, no mundo, but not of. Mas não do mundo. And Bonhoeffer wrote this when he was in Flossenbürg, the camp that he was executed in. E o Bonhoeffer ele escreveu isso quando ele estava nesse campo de concentração onde ele foi executado. The church is only the church when it exists for others. A igreja só é a igreja quando ela existe para os outros. The church is only the church when it exists for others. A igreja só é a igreja quando ela existe para os outros. A church that exists just for itself is not. Uma igreja que existe somente para si mesma não é a igreja. Catherine Booth, a Catherine Booth, along with her husband William Booth, were the founders of the Salvation Army. Junto com o marido dela, William Booth, eles foram os fundadores do Exército da Salvação. And she said this, e ela disse o seguinte: if we are to better the future, se nós quisermos melhorar o futuro, we are to disturb the present. Nós precisamos perturbar o presente. How many of you want to see Brazil transformed? Quantos de vocês aqui querem ver o Brasil transformado? Brazil will not be transformed if the church is quiet. O Brasil ele não vai ser transformado se a igreja estiver quieta. Brazil will not be transformed if the goal of Christians is to be comfortable. O Brasil ele não vai ser transformado se o objetivo dos cristãos for ser confortável. We want to see Brazil transformed. Se nós quisermos ver o Brasil transformado, Christians need to stand for justice against corruption. Os cristãos eles precisam se levantar pela justiça contra a corrupção. Somebody wants you to give them a bribe? Se alguém quiser te dar um suborno, you tell them no. Você fala não. If that means you don't get a contract in your business, se isso significa que você vai perder um contrato no seu negócio, don't get a grade that you deserve, que você não vai ter a nota que você merece, that's okay, you're willing to pay a price. Tudo bem, você está disposto a pagar o preço. Another way to say it. Em outra maneira de falar isso, we're to be troublemakers. Nós devemos ser aquelas pessoas que causam problemas. Now, some of us are troublemakers by nature. Alguns de nós não somos causadores de problemas por natureza. Você sabe quem você é. You just like creating trouble. Você gosta de criar um problema. That's not what we're talking about. Não é sobre isso que eu estou falando, tá, gente? We need
for truth. Nós precisamos de cristãos que eles vão se levantar pela verdade. We will stand for justice. Vão se levantar pela justiça. We need Christians who will promote beauty in the midst of a vulgar society. A gente precisa de cristãos que venham promover a beleza no meio de uma sociedade vulgar. And when we do these things, e quando nós fizermos essas coisas, we are troublemakers. Nós causamos problemas. So this isn't giving those of you that like creating trouble permission. Então eu não estou dando permissão para vocês aqui que gostam de causar problemas, tá? Saying, mas o que eu estou falando, if you want to see Brazil transformed, é que se você quiser ver o Brasil transformado, you need to be a dangerous Christian. Você precisa ser um cristão perigoso. The church knows how to make nice Christians. A igreja ela sabe como fazer cristãos bonzinhos, né? But what we need, mas o que nós precisamos is dangerous. É de cristãos perigosos. Christians who are willing to take risks. Cristãos que estão dispostos a assumir riscos. To see their communities and their nations transformed. Para ver as suas comunidades e as suas nações transformadas. Now, agora, how come we no longer tell the whole story? Como que a gente parou de contar a história inteira? How come we see the church as a building and not a people? Como que a gente vê a igreja então como um prédio, não como um povo? Because we no longer have a biblical worldview. Porque a gente não tem mais uma cosmovisão bíblica. This is the heart of what we've been talking about the last two days. E essa é a essência daquilo que a gente está falando aqui nos últimos dois dias. This is the worldview of the Bible. Essa é a cosmovisão da Bíblia. In the beginning. No princípio. In the beginning what? No princípio o quê? God. Deus. What? Deus fez o quê? Created. Criou. What did he create? O que, que ele criou? The heavens. Os céus. And the earth. E a terra. God exists. Então Deus existe. And creation exists. E a criação existe. And these lines, e essas linhas, show that God is involved with his creation. Mostram que Deus ele está envolvido com a criação dele. In this worldview, nessa cosmovisão, God stands outside of creation. Deus ele está fora da criação. He is transcendent. Ele é transcendente. He existed before creation. Ele existia antes da criação. He is not dependent on creation. Ele não depende da criação. He stands outside creation. Ele fica fora da criação. But he is present in creation. Mas ele está presente na criação. He's present in four ways. Ele está presente de quatro maneiras. He is present in this room. Ele está presente aqui nessa sala. He is present everywhere. Ele está presente em todo lugar. He is present out there. Ele está presente lá fora nos campos. He is present everywhere. Ele está presente em todo lugar. Second, he is present in history. Em segundo, ele está presente na história. He is the God that works in history. Ele é o Deus que trabalha na história. He raised up Abraham. Ele levantou Abraão. He raised up Moses. Ele levantou Moisés. He raised up the prophets and the apostles. Ele levantou os profetas, os apóstolos. He led missionaries to come to Brazil to preach the gospel. Ele levou missionários a virem aqui para o Brasil e pregarem o evangelho. He is working in history today. Ele está trabalhando na história He's hoje. Working in the history of your life. Ele está trabalhando na história da sua vida. Or you would not be here. Ou então você não estaria aqui. He is the God of history. Ele é o Deus da história. He's the God of the incarnation. Ele é o Deus da encarnação. The word became flesh. A palavra se tornou carne. And dwelt among us. E ela habitou entre nós. Or to say it differently. Ou para falar de uma maneira diferente. The one who created a woman's womb. Aquele que criou o ventre de uma mulher. Lived in a womb for 9 months. Viveu num ventre por 9 meses. Isn't that cool? Não é legal? The one who made the womb. Aquele que criou o ventre. Dwelt in a womb for 9 months. Ele habitou dentro de um ventre por 9 meses.
The word became flesh. A palavra se tornou carne. Real flesh. Carne de verdade. And dwelt among us. E ela habitou entre nós. And fourth. E em quarto lugar. You like that? Você gosta? It's pretty cool. Legal, né? That's the word becoming flesh. É a palavra se tornando carne. Very still. It's very strong. It's very beautiful. É muito forte, muito lindo. And it honors females. E honra as mulheres. And four, e quatro, he dwells in the lives of Christians through the presence of the Holy Spirit. Ele habita na vida dos cristãos através da presença do Espírito Santo. So he is transcendent. Então ele é transcendente. And he is present. E ele está presente ou é presente. In this view, nessa visão, God is the Lord of all of life. Deus é o Senhor de toda a vida. Not just part of life. Não somente parte da vida. He is the Lord of faith. Ele é o Senhor da fé. And he is the Lord of reason. Ele é o Senhor da razão. He is the Lord of our heart and he is the Lord of our mind. Ele é o Senhor dos nossos corações, mas é o Senhor também da nossa mente. He is the Lord of evangelism. Ele é o Senhor do evangelismo. And missions. E das missões. And church planting. E da implantação de igrejas. And he is the Lord of science. E ele é o Senhor da ciência. And math. E da matemática. And healthcare. E da saúde. And agronomy. E da agronomia. He is the Lord of education. Ele é o Senhor da educação. He is the Lord of politics. Ele é o Senhor da política. He is the Lord of business. Ele é o Senhor dos negócios. He is the Lord of all of life. Ele é o Senhor de toda a vida. And our forefathers used to think this way. E os nossos antepassados, eles pensavam dessa maneira. There was a woman who lived during an era where the church understood this. Havia uma mulher que vivia numa era em que a igreja compreendia isso. And she had a sign made for the wall of her kitchen. E ela fez uma placa ali para colocar na parede da cozinha dela. And the sign read, "Worship services held here 3 times a day." Essa placa estava escrito, aqui tem culto de adoração 3 vezes por dia. What did she understand? O que ela entendia? Yes. Sim. What was she doing? O que ela estava fazendo? When she was cooking. Quando ela estava cozinhando. She was worshiping. Ela estava adorando. You see, there was no distinction. Vocês veem que não havia distinção. Between work and worship. Entre trabalho e adoração. Today we have a distinction. Hoje nós temos uma distinção. Worship is here. Work is here. Adoração está aqui, o trabalho está aqui. We worship on Sunday, we work on Monday. A gente adora no domingo e a gente trabalha na segunda. That's how we think today. É assim que nós pensamos hoje. But in this other time of history when Christians had a biblical worldview. Mas nessa outra época do cristianismo, da história, né, quando os cristãos tinham uma cosmovisão bíblica, a separation between work and worship. Não havia uma separação entre trabalho e adoração. The Hebrews understood this. Os hebreus eles entendiam isso. They had a word in Hebrew. Eles tinham uma palavra em hebraico. Half the time this word was used, it was translated worship. E metade do tempo que essa palavra era usada, ela era traduzida como adoração. Half the time it was used, it was translated work. E metade do tempo que ela era usada, ela era traduzida como trabalho. One word. Uma palavra. It meant work. Que significava trabalho. And worship. E adoração. So when she was making meals for her family and the guests in her home, she was worshiping her. Então quando ela estava fazendo comida ali para a família dela, né, os convidados da casa dela, ela estava adorando ali. She was a Christian on Monday, not just on Sunday. Ela era uma cristã na segunda e não somente no domingo. She was a Christian in her kitchen, not just in the sanctuary. Ela era uma cristã na cozinha dela e não somente no santuário. Total different way of thinking. É uma maneira totalmente diferente de pensar. And when her husband went to work. E quando o marido dela ia pro trabalho, on Monday morning, na segunda-feira de manhã, and he went to his carpenter shop. E ele ia para sua carpintaria. He was a Christian in his carpenter shop. Era um cristão ali na carpintaria dele. And he'd go into his carpenter shop. E ele entrava na carpintaria dele. Turn his eyes towards heaven. E ele virava os olhos pro céu. And pray. E orava. God, I have come to worship you today.
Deus, eu vim aqui para te adorar hoje. And he would make furniture. E daí ele fazia móveis. What was the quality of his furniture? Qual que era a qualidade dos móveis que ele fazia? It was perfect. Era perfeita. Why? Por quê? Porque ele estava fazendo aquilo para Deus. Ele estava fazendo aquilo para glorificar Deus. We don't think in those terms. A gente não pensa nesses termos. We go to church on Sunday and work on Monday. A gente vai para a igreja no domingo e trabalha na segunda. We go to work to get paid. A gente vai para o trabalho para ganhar dinheiro. So we go out and shop. Então a gente pode sair e fazer compras lá no shopping. Our work has been separated from the church. O nosso trabalho foi separado da nossa adoração. What would happen in Brazil? O que aconteceria aqui no Brasil? If instead of separating work from worship, se ao invés de separar o trabalho da adoração, Christians understood that work and worship came together. Os cristãos entendessem que o trabalho e a adoração estão juntos. What would they do differently on Monday? O que eles fariam diferente? Eles fariam diferente na segunda? What would they do different in the office? Lá no escritório? What would they do different in the factory? O que eles fariam diferente na fábrica? What if the person was a lawyer? E se a pessoa fosse um advogado? And a judge? Um juiz? In a court? Num tribunal? Would it be different? O que seria diferente? If he understood that the courthouse was the place that he worshipped. Se ele entendesse que aquele tribunal era o lugar onde ele adorava. What would happen in Brazil? O que aconteceria no Brasil? A revolução. See, Sunday is halftime. Então vocês veem que no domingo é o intervalo. E o pastor tem a oportunidade to get the congregation ready de preparar a congregação to worship on Monday para adorar na segunda. In the public square. Lá na praça pública. No mercado de trabalho. We don't think this way anymore. A gente não pensa mais dessa maneira. What happened? O que aconteceu? The time of the French Revolution, na época da Revolução Francesa, the French wanted liberty. Os franceses eles queriam liberdade. And God existed, e Deus existia as creator, como criador. And the universe existed, e o universo existia. What was missing? Mas o que estava faltando? Yeah, the connection was missing. A conexão estava faltando. They needed God to explain how we got here. Eles precisavam que Deus explicasse como a gente veio parar aqui. But they did not want God to be involved in their lives. Mas eles não queriam que Deus estivesse envolvido na vida deles. So God was transcendent. Então Deus era transcendente. But he wasn't present. Mas ele não estava presente. He wasn't Lord. Ele não era Senhor. He was not Savior. Não era Salvador. He was just creator. Ele era só o Criador. And the reason they wanted God to be a distant God, e a razão pela qual eles queriam que Deus fosse um Deus distante, was because they wanted to live their lives however they wanted, é porque eles queriam viver a vida deles da maneira que eles quisessem, without there being a moral universe. Sem terem universo moral. They didn't want a moral God telling them what to do. Eles não queriam um Deus moral falando para eles o que eles deviam fazer. They wanted to follow their base instincts. Eles queriam seguir os seus instintos básicos. So this was at the heart of the French Revolution. Então era isso que estava no coração da Revolução Francesa. It was a revolt against God. Foi uma revolta contra Deus. So they would have license para que eles tivessem licença to live however they wanted, para viver da maneira que eles queriam, to have sex whenever they wanted to have sex, fazerem sexo na hora que eles quisessem fazer sexo, with whoever they wanted to have sex with, quem eles quisessem fazer sexo, to do drugs, para usar drogas. They wanted license to live how they wanted. Eles queriam licença para viver da maneira que eles queriam. This worldview did not last very long. Essa cosmovisão ela não durou muito tempo. It gave way to this world. Ela deu lugar para essa cosmovisão. This is the worldview of Charles Darwin. Essa é a cosmovisão de Charles Darwin. Of atheism. Do ateísmo. Of evolutionism. Do evolucionismo. It's
secularism, you can call it many things. Secularismo, você pode dar muitos nomes para ela. In this worldview, what exists? E nessa cosmovisão, o que que existe? The natural is the only thing that's real. Sim, a natureza é a única coisa que é real. The spiritual, o espiritual, there's no God, não tem Deus. There's no spiritual realm, não tem dimensão espiritual. The only thing that exists is nature. A única coisa que existe é a natureza. And this is why I say that Darwin is not just about biology. E é por isso que eu falo que Darwin não tem só a ver com biologia. It is an ideology. Mas é uma ideologia. It's evolutionism. É evolucionismo. And evolutionism began to impact every area of study in a university. E o evolucionismo ele começou a impactar todas as áreas de estudo na história. History. História, science, math, ciência, matemática, art, arte, literature, literatura. It all began to be driven by evolutionism. Tudo começou a ser guiado pelo evolucionismo. So when you go to the university today, então hoje quando você vai para a faculdade, you're not just studying science or law. Você não está simplesmente estudando direito ou ciência. You are learning an ideology. Você está aprendendo uma ideologia. And you're a Christian here. Você é um cristão aqui. But here, mas aqui, you have an ideology. Você tem uma ideologia. And you don't know it. E você não sabe. But this is how the world works. Mas é assim que o mundo funciona hoje. So this worldview began to sweep through Europe. Então essa cosmovisão ela começou a varrer came a Europa, across to the United States, chegou aos Estados Unidos, went through every area of the universities, foi para todas as áreas das universidades, and even went into the graduate schools of theology. E até nas escolas de graduação teológica. And when it began to hit the schools of theology, e quando ela começou a chegar ali nas escolas de teologia, the church had a decision to make. A igreja precisou fazer tomar uma decisão. Were they going to defend the biblical worldview? Eles iam defender a cosmovisão bíblica? Or were they going to act like ostriches? Ou eles iam agir como avestruzes? And stick their heads in the sand. E enfiar a cabeça deles na areia. And 120 years ago, 120 anos atrás, the leadership of the church, a liderança da igreja, stuck their heads in the sand. Colocou a cabeça deles na areia. Some of them, alguns deles, when secularism hit the church, quando o secularismo chegou na igreja, embraced it. Eles abraçaram ele. They accommodated this materialistic worldview. Eles acomodaram essa cosmovisão materialista. And they redefined everything about the church. E eles redefiniram tudo sobre a igreja. This book, esse livro, was no longer divine revelation. Não, deixou de ser revelação divina. This book was written by men who were seeking God. Esse livro foi escrito por homens que estavam buscando Deus. Redefine what the church is. Redefiniram o que a igreja é. What evangelism is. O que evangelismo é. What it means to be a Christian. O que significa ser cristão. Everything was redefined by a naturalistic framework. Tudo foi redefinido por uma estrutura naturalista. I grew up in a church like this. Eu cresci numa igreja assim. I remember one Sunday our pastor, eu lembro que no domingo nosso pastor wanted to do a sermon on miracles. Ele queria fazer um sermão sobre milagres. But in a naturalistic framework, mas como estrutura naturalista, there could be no miracles. Não podem haver milagres. And he said there were no miracles. E ele falou que não havia milagres. So he proceeded for an hour, então, por uma hora, to explain how the biblical miracles could be understood in a naturalistic framework. Ele explicou como os milagres bíblicos poderiam ser entendidos debaixo de uma estrutura naturalista. Jesus didn't walk on water. Jesus não andou sobre as águas. That's impossible. Isso é impossível. Jesus knew where the rocks were. Jesus sabia onde estavam as pedras. And to his disciples on the shore, e para os discípulos dele que estavam lá na margem, they looked and they thought he was walking on water. Eles olharam e eles acharam que ele estava andando sobre as águas. But he wasn't. Mas ele não estava.
He didn't feed 5,000. Ele não alimentou 5,000 pessoas. He couldn't do that. Ele não conseguia fazer isso. But everyone had a sack lunch. Mas todo mundo tinha um lanche ali embrulhadinho. But nobody wanted to share. Mas ninguém queria compartilhar. But a little boy came up. Mas daí veio um menininho. And he shared his sack lunch. E ele compartilhou o lanche dele. And then everybody else got their sack lunches out. E daí todo mundo tirou seu lanche. And they shared them. E eles compartilharam. And there was more food than was needed. E daí havia mais comida do que era necessário. What was the miracle? Qual que era o milagre? The people shared their lunch. As pessoas compartilharam seus almoços. On and on and on. E ele continuou falando essas coisas. Because everything had to be looked at through a naturalistic. Porque tudo precisava ser olhado sob uma estrutura naturalista. But a majority of the Christians in the leadership of the church did not want to embrace liberalism. Não queria abraçar o liberalismo. They wanted to be fundamentalists. Eles queriam ser fundamentalistas. They wanted to hold to the fundamentals of Scripture. Eles queriam se apegar aos fundamentos da Escritura. The deity of Christ, the virgin birth. Divindade de Cristo, nascimento virgem. His death on the cross. A morte dele na cruz. His historic resurrection. A ressurreição histórica dele. His historic return in the future. A volta dele histórica no futuro. They were proudly fundamentalists. Eles eram orgulhosamente fundamentalistas. And out of this line came evangelicals and Pentecostals and charismatics. E foi dessa linha que surgiram os evangélicos, os pentecostais e os carismáticos. I'm assuming most of us in this room have come from this line. Eu assumo que a maior parte de nós aqui nessa sala vieram dessa linha. Liberation theology. A teologia liberal. And the social gospel. E o evangelho social. They have come from this line. Eles vieram dessa outra linha aqui. But the leaders of the church here, mas os líderes da igreja aqui, did not defend the biblical worldview. Não defenderam a cosmovisão bíblica. What they did was que eles fizeram, adopt the Greek worldview. Foi que eles adotaram a cosmovisão grega. And the Greeks separated reality between the spiritual and the physical. E os gregos, eles separavam a realidade entre o espiritual e o físico. The spiritual was sacred. Então, o espiritual era sagrado. And the physical was secular. E o físico era secular. This is how the Greeks thought. E era assim que os gregos pensavam. And so, this part of the church began to adopt the Greek worldview. Então, essa parte da igreja começou a adotar a cosmovisão grega. And they divided everything in life, e eles dividiram tudo na vida, between the sacred, entre o sagrado, and the secular, e o secular. So, what is missions? Então, o que é missões? It's sacred or secular? É sagrado ou secular? It's sacred. É sagrado. What is evangelism? O que é evangelismo? Sacred. Sagrado. What's Bible study? E o estudo bíblico. Yes, what is church planting? E a implantação de igrejas. What is worship? E a adoração. What is science? O que é ciência? What is art? E a arte. What is politics? Política. What is business? Negócios. And the church divided all of life, e a igreja dividiu tudo na vida, the sacred, entre sagrado, and the secular, e secular. And which is more important? E qual que é mais importante? The sacred is more important. O sagrado é mais importante. So, they separated grace from nature. Então eles separaram a graça da natureza. And they separated Sundays. E eles separaram os domingos from Mondays. Das segundas. Sundays are the sacred day. Então domingo é o dia sagrado. Mondays are the secular. E segunda é o dia secular. Now, maybe you are an auto mechanic.
Agora talvez vamos dizer que você seja um mecânico. And you become a Christian. E você se converte. And you want to grow in Christ. E você quer crescer em Cristo. What must you do? Que você deve fazer? Escola dominical. Sunday school. Yeah, go to Sunday school. Vai pra escola bíblica. Do a DTS. Yes. Become a missionary. Se torna missionário. Deixa de ser mecânico. You stop being an auto mechanic. You stop being an auto mechanic. Para de ser mecânico. Because that's secular. Porque isso é secular. And you want to grow. Você quer crescer. To be godly. Para ser piedoso. So to do that, you must do spiritual things. Então para fazer isso, você precisa fazer coisas espirituais. And this is how we think today. E é assim que nós pensamos hoje. This is the worldview of the modern church. Essa é a cosmovisão da igreja moderna. God is interested in the sacred. Deus está interessado no sagrado. But he's not interested in the secular. Mas ele não está interessado no secular. He's interested in missions. Então ele está interessado em missões. Church planting. Plantação de igrejas. Worship. Adoração. And it's really making him happy. Isso são as coisas que fazem ele realmente feliz. Art. Arte. That's worldly. Isso é mundano. Business. Negócios. That's worldly. Isso é mundano. So you see, you can be a Christian on Sunday. Você consegue ver que você consegue, pode ser um cristão no domingo. And a corrupt businessman on Monday. E um homem de negócios corrupto na segunda-feira. Because you live in two worlds. Porque você vive em dois mundos. You can be a Christian on Sunday and a corrupt businessman on Monday. Você pode ser um cristão no domingo, mas um empresário corrupto na segunda. Você pode ir para a igreja no domingo and go to the university on Monday, e na universidade na segunda and be taught evolutionism, e aprender evolucionismo and it's okay. E tudo bem. Because there's no relationship between this and this. Porque não há relacionamento entre isso e isso. Church withdraws from the world. E a igreja se afasta do mundo. Not just physically withdraws from the world, it goes to our YWAM bases and goes to our church buildings. Não somente fisicamente se afasta do mundo e vai para as nossas bases de Jocum e prédios de igreja, mas se afasta do mundo aqui. We're Christians here. Nós somos cristãos aqui. And we think like the world. Mas nós pensamos como o mundo aqui. Christians in our hearts. Então, cristãos no nosso coração and secularists in our minds. E seculares na nossa mente. And this is where we are today. E isso é onde nós estamos hoje. And it's why the church is so ineffective. E é por isso que a igreja é tão ineficaz. It's why there can be more Christians alive in the world today than there ever have been in history. E é por isso que pode haver mais cristãos no mundo hoje do que jamais houve na história. More churches today than at any point in history. Tem mais igrejas hoje do que em qualquer outro momento da história. There's mega churches like there's never been before in history. Tem mega igrejas como nunca houve antes. And our nations are still broken. E as nossas nações ainda estão quebradas. And we've reduced. The Great Commission. Nós reduzimos a Grande Comissão to the Greek Commission. A Grega Comissão. Discipling nations. Discipular nações. Is saving souls for heaven. É salvar almas do céu. So you wonder why we are where we are today. Daí você se pergunta por que que a gente está onde a gente está hoje. Isso é porque one of the biggest schools of the University of the Nations. Uma das maiores escolas da Universidade das Nações is a school of worship. É a escola de adoração. Why? Por quê? It's because it's more spiritual. Porque é mais espiritual. Minutes around your table. Quero que vocês tirem uns minutos aí nas mesas de vocês. Not just what you're hearing. Não só o que você está ouvindo. How do you see the sacred, secular dichotomy in your life? Mas como você vê a dicotomia sagrado-secular na sua vida?
How do you see it in your church? Como que você vê essa dicotomia na sua igreja? How do you see it on this base? Como que você vê essa dicotomia nessa base? Not just it's not here, right? Não, aqui não tem, né? Not here, okay. Não, aqui não tem. I'm glad. Contente. So don't just talk about what you're hearing, but I want you to apply what you're hearing. Where do you see this dichotomy in your life and in your church? Eu não quero que vocês conversem só sobre o que vocês estão ouvindo, tá? Eu quero que vocês apliquem isso para vocês. Como que essa dicotomia você vê ela na sua vida, na sua base, na sua igreja? Ok? Tá bom? Quantos de vocês querem começar? Start, deu uma. Quantos querem processar o que a gente acabou de ver? Tá, eu vou fazer de novo, só que dessa vez vocês só vão levantar uma mão, porque tinha gente que estava levantando duas mãos. Quem quer processar o que a gente estava conversando? 9. Okay, how many of you want to begin the material on women? Quantos de vocês querem começar o material sobre as mulheres? Só o processo desse processo para o espiritual do. Okay, start the process on women. Vai começar a processar sobre as mulheres.
I was going to Korea. Tava indo para Coreia. Three times a year. Três vezes ao ano. To train young Korean missionaries. Para treinar jovens missionários coreanos. To go overseas. Para que eles pudessem ir para outros países. The second time I went to Korea. E a segunda vez que eu fui para Coreia. I had a young woman come up to me. Uma jovem veio conversar comigo. And she asked if we could talk. Ela perguntou se a gente podia conversar. And I said yes. Eu falei sim. So we sat down. A gente se sentou. And I said, what would you like to talk about? E eu perguntei para ela sobre o que você gostaria de conversar. She said, I'm very confused. E ela falou, estou muito confusa. Why are you confused? Eu perguntei para ela porque ela estava confusa. Because my boyfriend has asked me to marry her. Porque o meu namorado me pediu em casamento. But, is he a Christian? Eu pensei, né? Ele é cristão? Yes. Sim. Are you a Christian? Você é cristã? Yes. Sim. Does he love you? Ele te ama? Yes. Sim. Do you love him? Você ama ele? Yes. Sim. So what's the question? Então qual que é a pergunta? Qual que é a questão? And she began to cry. E ela começou a chorar. And she said, something happens to Korean men when they get married. E ela falou, existe algo que acontece com os homens coreanos uma vez que eles se casam. They change. Eles mudam. And I said, what do you mean they change? E eu perguntei, mas o que você quer dizer com eles mudam? And she began to describe the relationship between her father and her mother. Ela começou a descrever o relacionamento entre a mãe e o pai dela. And the father abused her mother. E o pai dela abusava da mãe dela. He beat her. Batia nela. He spoke crudely and in demeaning ways to her. Falava com ela de maneira cruel, de maneira que desmoralizava ela. He held her in economic bondage. Ele prendia ela através de coisas econômicas. And this behavior of her father. E esse comportamento do pai dela was so abusive. Era tão abusivo that his mother, her mother committed suicide. Que a mãe dela cometeu suicídio. And she and her brother were raised without a mother. E ela e o irmão foram criados então sem uma mãe. And she was afraid. E ela estava com medo. She loved this young man. Ela amava esse jovem. But she was afraid of what would happen after he got married. Mas ela estava com medo do que aconteceria depois que ele se casasse. And coming out of that conversation, e aí, saindo dessa conversa, came to understand, eu vim a entender a cultural concept in Korea. Um conceito cultural lá na Coreia. The Korean phrase is Namjam Yobi. Aquela frase coreana, Dong Jong Yobi, significa que homens são superiores and women are despised. E mulheres são desprezadas. And young boys and young girls hear this all the time when they're growing up. E os jovens e as jovens eles escutam essa frase o tempo todo crescendo. So when they are adults, então quando eles são adultos, women's mind is that they are inferior to men. A mente das mulheres é que elas são inferiores aos homens. And the man's mindset is that they are superior to women. E a dos homens é a mentalidade deles é que eles são superiores às mulheres. And in fact, historically, when a man marries a woman. Na verdade, historicamente, quando um homem casa com uma mulher na Coreia, the woman moves into his parents' house. A mulher se muda para a casa dos pais dele. And she essentially becomes the household servant. E essencialmente ela se torna serva daquela casa. So the parents are happy when their son marries. Então os pais ficam felizes quando seus filhos se casam. Because they're going to get a servant out of the deal. Porque nesse negócio vai surgir uma serva para eles. So my heart was broken for her. Então meu coração ficou partido, né, ali por ela. And that began for me a journey of many years. E isso começou para mim uma jornada de muitos anos. As I traveled around the world, conforme eu viajei ao redor do mundo, my eyes had been opened, meus olhos haviam sido abertos to the plight of women, para essa luta das mulheres. And so I began to listen to women's stories. E
eu comecei a escutar as histórias das mulheres, watched how they were treated in their culture, vendo como que elas eram tratadas nas suas culturas, and I came to the conclusion that one of the greatest causes of poverty in the world is lying. E eu cheguei à conclusão de que uma das maiores causas da pobreza no mundo é uma mentira. And the lies that men are superior to women. E essa mentira é que os homens são superiores às mulheres. And this lie is found in virtually every culture in the world. E essa mentira é encontrada em praticamente todas as culturas do mundo. We talked a little bit about that yesterday. A gente conversou um pouquinho sobre isso ontem. Remember we talked about Hinduism. Lembra que a gente falou sobre o hinduísmo? Remember what I told you about Hinduism? Lembra que eu falei para vocês sobre o hinduísmo? What stands out for you in that culture? O que que chama a atenção para você nessa cultura? What happens in a Hindu wedding? O que acontece no casamento hindu, gente? It symbolizes their relationship. Isso simboliza o relacionamento deles. We talked about Rwanda and Kenya. A gente falou sobre a Ruanda, o Quênia. Virtually every culture in the world has a cultural story. Praticamente todo país do mundo tem uma história cultural. Explains why men are superior to women. Que explica por que os homens são superiores às mulheres. And we saw the video yesterday. E a gente viu aquele vídeo ontem. Of gendercide. Daquele genocídio. Gendercide is born out of the hatred that men have for women. E o genocídio ele nasce de um ódio que os homens têm pelas mulheres. I was in India a few years ago. Uns anos atrás eu estava lá na Índia. And I have a very good friend there, a woman. E eu tenho uma amiga muito querida lá. I've known for 15 or 20 years now. A gente se conhece há 15, 20 anos agora. She's a wonderful Christian woman. Ela é uma cristã maravilhosa. She was born into a high caste Hindu family. Ela nasceu numa família hindu de alta casta. And then came to Christ when she was at university. Se converteu na universidade. And she paid quite a price to become a Christian in a Hindu culture. E ela pagou um preço para se tornar uma cristã naquela cultura hindu. But one day she was crying and I asked her, "Why are you crying?" E um dia ela estava chorando, eu perguntei por que ela estava chorando. And she said, "Daryl." Ela falou, Daryl, if I could have God answer just one prayer, se Deus ele respondesse só uma das minhas orações, it would have been that I had been born a man. Seria que eu tivesse nascido um homem. God would just answer one prayer. Se Deus respondesse somente uma oração, so she would have been born male. Seria que ela tivesse nascido homem. What kind of pain is that? Que tipo de dor é essa? I was heading back to Korea one time. Uma vez eu estava voltando para a Coreia. And I was flying across the Pacific Ocean. E eu estava voando sobre o Oceano Pacífico. And I read a story in an international newspaper. E eu li uma história no jornal internacional. Talking about how in Korean society they still prefer boys to girls. Falando sobre como na sociedade coreana eles ainda preferiam meninos do que meninas. And the reporter told the story of a young mother. E o repórter contava a história nessa matéria de uma jovem mãe. Her first child was a girl, que a primeira filha dela era uma menina. And she found out she was pregnant. E ela descobriu que ela estava grávida. So she went home, então ela foi para casa. And asked her husband if he would like to have another child. E perguntou para o marido se ele gostaria de ter outro filho. And he said yes. E ele falou que sim. And she said, "Would you like another girl?" E ele falou, ela falou, você gostaria de uma outra menina? He said, no, e ele falou, a boy. Não, eu quero um menino. So she went back to the doctor, então ela voltou para o médico and had her baby girl aborted. E abortou a bebezinha dela. Só uma coisa, isso é Coreia do Norte ou Coreia do Sul? Sul? Is it South or North?
Well, the attitude is the same in both Koreas, but this is South Korea. A atitude é a mesma nas duas Coreias, mas isso é a Coreia do Sul. And I wept. E eu chorei. I first wept for the baby girl who never took a breath. Primeiro eu chorei por aquela bebezinha que nunca tinha respirado. And then I began to weep for this young mother. E daí eu comecei a chorar por aquela jovem mãe. What would must life be like for her? Como que deve ser a vida para essa mulher? In a culture, uma cultura where she was forced to kill her baby girl because the baby girl was female. Onde ela era forçada a matar o bebê dela porque o bebê dela era menina. And the article of the time said at that moment in history, this was about 10 or 15 years ago. Há 10, 15 anos atrás, esse artigo dizia que naquele momento da história, there were 116 boys born in Korea for every 100 girls. Havia 116 homens nascidos na Coreia para cada 100 meninas. What does that mean? Que isso significa? 16 meninas não podem ficar casadas. 16 girls will not have so much problem. 16 homens não podem. Yeah, 16 men won't have a woman to marry. So what does it mean about those 16 baby girls? Sim, 16 homens não vão encontrar uma mulher para casar, mas o que acontece com essas bebês? São mortas. Simplesmente por serem mulheres. And the article went on to say that Korea at that time was second only to China. E o artigo continuava dizendo que a Coreia, ela naquele momento ali, ela era só em segundo lugar para a China. In China, it was 18 boys born for every 100 girls. 118 boys for na China eram 116 homens nascidos para 118 homens nascidos para cada 100 meninas. There's a province in India. Existe uma província lá na Índia where there are 64 girls for every 100 boys. Onde existem 64 meninas para cada 100 meninos. 64 girls born for every 100 boys. 64 meninas nascidas para cada 100 meninos. Elas são mortas before they're born. Antes de nascer. Simplesmente por serem mulheres. This particular trip to Korea, I've been invited by Youth with a Mission. Então essa viagem em particular que eu fiz para a Coreia, que a Jocum me convidou para ir para lá. And they had put together a group of about 650 YWAMers from all over Korea. E era um grupo que tinha ali 650 Jocumeiros mais ou menos de toda a Coreia. And I was had the privilege of speaking to the group. E eu tive o privilégio de falar para esse grupo durante uma semana toda. And one of the subjects that kept coming up during the question time. E um dos assuntos que ficava surgindo sempre no momento das perguntas. Was what do I think about the Korean concept of women? Era o que eu achava desse conceito coreano da mulher. So you could tell this was on the mind of most young Koreans. Então dava para ver ali que isso estava na mente da maior parte dos coreanos. On Wednesday night, they asked me to come to a birthday party for the staff of YWAM. Na quarta-noite, eles me convidaram para o aniversário de um obreiro ou obreira da Jocum. And there were about 40 or 50 staff members. Tinha uns 40 ou 50 obreiros. And we were in a room about this big. A gente estava numa sala mais ou menos desse tamanho. But sitting around the floor, Korean style. Mas a gente estava sentado no chão daquele jeito bem coreano. And they wanted me to have some question and answer time. E eles queriam que eu tivesse um tempo de perguntas e respostas. So we were sitting there, and I said, "Where would you like to begin?" Então sentados ali, eu perguntei para eles, "Por onde vocês querem começar?" And a young woman stood up. E uma jovem se levantou. And she said, e falou, "I hate being a woman in Korea." Eu odeio ser uma mulher na Coreia. She didn't ask a question. Ela não fez uma pergunta. That's what came out of her mouth. Foi isso que saiu da boca dela. And after she said that, she asked a question, but I didn't even hear the question. E depois disso ela fez uma pergunta, mas eu nem ouvi a pergunta que ela fez. I was so stunned that she said that. Eu fiquei tão chocado com aquilo que ela falou. She sat back down and I asked her, "Can you tell me why you hate being a woman?" E ela sentou de novo e eu perguntei para ela, "Você pode me falar por que você odeia ser uma mulher?" And she began to cry. E ela começou a chorar. And she began to describe what her life was like as a young Korean woman.
E ela começou a descrever como que era a vida dela como uma jovem coreana, uma mulher. And within a few minutes, most of the women were crying. E dentro de alguns minutos, a maioria das meninas ali na sala, das mulheres na sala, começou a chorar. And after she talked, another woman talked. Depois que ela falou, outra mulher falou e outra mulher falou. And it was so interesting to watch the men. E era tão interessante observar os homens. They were going like this. Que eles estavam assim. As they heard the story of their sisters. Conforme eles ouviam as histórias das suas irmãs. They were ashamed. Eles sentiam, enquanto eles ouviam essas histórias, eles sentiam vergonha. Nobody ever talks about this. Ninguém jamais fala sobre isso. It's what life is like, é como a vida é. But no one ever talks about it. Mas ninguém jamais fala sobre isso. After a while, I said, we really need to pray. Depois de um tempo eu falei, olha, a gente realmente precisa orar. And we began to pray. E a gente começou a orar. And one of the men prayed this. E um dos homens orou a seguinte oração. God, let us release men, let us release women into leadership. Deus, que a gente possa liberar mulheres para liderança. And I got so angry. E eu fiquei tão bravo. Where is the repentance? Onde está o arrependimento? Here are these women. Essas mulheres estão ali. Pouring out the brokenness of their heart, derramando a quebradura de seus corações. Where is the repentance in the heart of their brothers? Onde está o arrependimento no coração dos irmãos delas? There was no repentance. Não havia arrependimento. Sort of like a magic bullet. Era como se fosse uma bala mágica. Oh, we need to release women into leadership. Ah, a gente precisa liberar as mulheres na liderança. And everything will be better. E tudo vai ficar bem. I got so angry. E eu fiquei muito bravo com isso. The next morning, I asked this young woman if I could take her to coffee the next day. No dia seguinte, eu perguntei para ela se ela queria tomar um café comigo, essa mulher. And so she brought a girlfriend along who was bilingual. Ela trouxe uma amiga dela que era bilíngue junto com ela. And we had coffee together. E a gente tomou café juntos. I wanted to hear more of her story. Eu queria escutar mais a história dela. And I wanted to encourage her. E eu queria encorajar ela. And while they were talking, she turned to me. Enquanto a gente estava conversando, ela virou para mim. And she said, Daryl. E ela falou, Daryl. Will you give me a Western name? Você pode me dar um nome ocidental? I'd never been asked to do that before. Nunca tinham me pedido para fazer isso antes. But many Asians, mas muitos asiáticos, deal with Westerners, quando eles lidam com pessoas do Ocidente, want to be given a Western name. Eles querem receber um nome ocidental. Because it's easier for Westerners to pronounce a Western name than an Asian name. Porque é mais fácil daí para a pessoa do Ocidente pronunciar um nome do Ocidente do que um nome asiático. So I was quite taken that she wanted me. Eu fiquei assim abismado que ela queria que eu desse o nome para ela. And I looked at the girl. E eu olhei para ela. And I said, you are Esther. E eu falei para ela, você é Esther. I said, you are Esther. Falei, você é Esther. Because you stood up for your people. Porque você se levantou do seu povo. And I said, I want to be a Mordecai. E eu falei, eu quero ser o Mardoqueu. My life was changed at that moment. E naquele momento a minha vida mudou. And at that moment, naquele momento, the book that some of you have, o livro que alguns de vocês têm, was conceived in my heart. Foi concebido no meu coração. It took me about 6 years to write it. Levou 6 anos para escrever esse livro. But the idea that began in that moment. Mas a ideia começou naquele momento. And I'm here today as a Mordecai. E hoje eu estou aqui como Mardoqueu. I'm here to stand with my sisters. Eu estou aqui para me levantar e ficar com as minhas irmãs. I'm here to be an advocate. Eu estou aqui para ser um advogado, alguém que defende. To speak on your behalf. Para falar por vocês. And my prayer is, e a minha oração é, coming out of these things that I share with you, a partir dessas coisas que eu compartilhei com vocês, that some of you, God will raise up to be Esthers. Que algumas de vocês, Deus venha levantar para que vocês sejam Esthers. E
and that some of you men, que alguns de vocês homens tenham no coração de vocês se tornarem Mardoqueus. Because this evil, porque esse mal, and it is evil, e é mal, is evil, o machismo é algo mal, maligno, and it needs to be stopped, e ele precisa ser impedido, parado. And it's going to take Esther's and Mordecai's. E para que isso aconteça, vão precisar de Esther e de Mardoqueus. Para que eles parem isso. So, that is my hope and prayer. Então essa é a minha esperança e a minha oração. Que Deus venha trazer convicção aqui a alguns de vocês. Para que isso seja parte da paixão da sua vida. Ontem nós mencionamos that there are 200 million fewer women alive than there should be. Que existem 200 milhões de mulheres mortas do que deveriam ter. How many people live in Brazil? Quantas pessoas moram aqui no Brasil? 206 milhões. It would be like if you woke up tomorrow morning and there were no Brazil. Era como se você acordasse, seria como se você acordasse no dia seguinte e não tivesse mais nenhum brasileiro. That's what we're talking about. É sobre isso que nós estamos falando. 200 million women alive. 200 milhões de pessoas a menos do que deveriam estar vivas. Elas foram mortas. Some of them have been killed on their wedding day. Algumas dessas mulheres elas foram mortas no dia dos seus because casamentos. They did not bring enough dowry. Porque elas não trouxeram um dote suficiente. And a bride is worth money. E uma noiva ela vale dinheiro. The husband gets money when he gets married. O marido ele recebe dinheiro quando ele se casa. And if the bride didn't bring enough money, e se a noiva não traz o bastante dinheiro, he will kill her, ele mata ela, and then he'll marry someone else, e depois ele casa com outra, para ganhar mais dinheiro. So some are killed on their wedding night. Então algumas delas morrem no dia do seu casamento. Some die in the first few years of life because they do not. Algumas delas morrem nos primeiros dias da sua vida porque elas não são alimentadas. If a family is poor, se uma família for pobre, the man gets fed first, o homem é alimentado primeiro, the boy and children get fed second, o menino, a criança, né, é alimentado em segundo, the male children get fed first, e a criança, menina em terceiro, and the mother gets fed last. E a mãe é a última a ser alimentada. And very many kids don't survive the first 5 years of life because they are severely malnourished. E muitas crianças não sobrevivem nos primeiros 5 anos da sua vida porque elas são severamente malnutridas. Millions are killed when they're born. Milhões de mulheres são mortas quando elas nascem. Because they come out of the womb female. Simplesmente porque elas saem do ventre meninas. And millions more are killed before they're born through sex selection. E muitas delas são mortas antes delas nascerem por aborto seletivo de gênero. This is called genocide. Isso se chama genocídio. It's not only a hatred. Não é somente um ódio of female, de mulheres. It is the systematic destroying. Mas é uma destruição sistemática de mulheres. This is the world we're living in. E é nesse mundo que nós estamos vivendo. The world's women are raped. Então as mulheres do mundo elas são estupradas. They're battered. Elas são. They're humiliated. Elas
espancadas, humilhadas. They are aborted. Abortadas. They are impoverished at a greater level than men. Empobrecidas num nível maior do que os homens. They are refugeed at a greater level than men. Elas se tornam refugiadas num nível maior do que os homens. They are abused. Abusadas. They are slaves. Enslaved. Escravizadas. And they're murdered. E assassinadas. I have a friend in Colombia. Eu tenho um amigo ou uma amiga na Colômbia. And she is an Esther. Uma amiga na Colômbia que é uma Esther. And she's developed a set of curriculum to help the church understand the biblical concept of human sexuality. E ela desenvolveu um currículo para ajudar a igreja a entender o conceito bíblico da sexualidade humana. And we met at a conference in Peru. A gente se encontrou numa conferência lá no Peru, nós dois estávamos ministrando lá. A women's conference. Era uma conferência de mulheres. There were 500 women from 5 different West South American countries. E tinha 500 mulheres ali de 5 países da América do Sul. And she mentioned during her talk, e durante a fala dela, ela mencionou that half of the rapes in South America, que metade da raça na América do Sul, are done by family members. Rapes. Ah, metade dos estupros na América do Sul acontecem com membros da família. Half of the women that are raped in South America, metade das mulheres que são estupradas na América do Sul, are raped by fathers, são estupradas pelos seus pais, uncles, tios, brothers, irmãos and cousins. E primos. I don't know what that's like here. Eu não sei como que é aqui. I don't know what the level is here. Eu não sei qual que é o nível aqui. But you can imagine being raped by a father or a brother. Mas você consegue imaginar ser estuprada por um pai ou por um irmão? Not being able to talk about it. Não poder falar sobre isso. I was doing a conference in Peru a couple of years ago. Uns anos atrás eu estava numa conferência lá em no Peru. With about 500 young people. Tinha uns 500 jovens lá. And we were talking about this. A gente estava falando sobre esse assunto. And the leader of this, retreat, e o líder desse retiro, sent everybody back to their rooms, ele enviou todo mundo de volta para os seus quartos to reflect on what they were hearing. Para que eles pudessem refletir naquilo que eles estavam ouvindo. And after the time of reflection, e aí depois desse tempo de reflexão, a group of 9 young Peruvian women came up to me. Um grupo de 9 peruanas jovens veio falar comigo. Elas estavam ali no fim da adolescência, nos seus 20 anos. And they asked if they could talk. E elas perguntaram se elas poderiam falar. So we sat down. Então a gente se sentou. They said, when we went back to our room, nobody said anything. E elas falaram, quando a gente voltou para o nosso quarto, ninguém disse nada. We just stared at each other. A gente só ficou lá olhando um para o outro. And then one of the 9 girls, e uma dessas 9 meninas, said that she had been raped by her uncle. Falou que ela havia sido estuprada pelo tio dela. And that they each shared their own experience. E cada uma delas compartilhou sua própria experiência. And they said, when they talked to me, 8 out of the 9 had been raped by a family member. E quando elas falaram comigo, elas falaram que daquelas 9, 8 haviam sido estupradas por um membro da família. 8 de 9. E elas falaram, a gente nunca falou com ninguém sobre isso. I haven't told our mothers. A gente não falou para nossa mãe. I haven't told our pastor. Para o nosso pastor. We've never talked about this. Nós nunca falamos sobre isso até agora. Until today. Até hoje. And they said, we're free now. E elas falaram, a gente está livre agora. A gente foi capaz de ser livre. And they said, we're in a position now where we can forgive men. E elas falaram, a gente está numa posição agora em que a gente pode perdoar os homens. And they confessed that they had hatred. E elas confessaram que elas tinham ódio. In their hearts for men. Nos corações delas, sim, elas são aos homens. Por causa da maneira que os homens haviam tratado elas. E muitas delas tinham medo de se casarem. Por causa desse segredo. Esse
segredo que elas guardavam no coração delas. So this is something that is part of our lives. Então isso é algo que faz parte das nossas vidas. Mas ninguém jamais fala sobre isso. This is a painting. Essa, esse daqui é um quadro. Done by a Wywammer. Feito por um jocumeiro ou uma jocumeira lá do México. His name is Mauricio Palacio. O nome dele é Mauricio Palacio. Palacio. Do some of you know him? Yes. Alguém aqui conhece ele? He's my friend. He is your friend. Ele é seu amigo? What do you see? O que vocês veem nesse quadro? O que vocês veem nesse quadro? What do you see? O que vocês veem? Pain. Dor. Pain, suffering. What else? Dor. Despair. Despair, yeah. Despair. No. Slavery. Yes. Death. Indifference. March. What? Death. Indifference. Indifference. Where do you see the indifference? Onde você vê a diferença? People are looking there in the back. Yeah, look in the back. Olha lá no fundo. This man has a blindfold on. Esse homem está com um negócio no olho. This man here. Esse homem aqui. He's a priest. Ele é um padre. He has a priest collar on. Ele tem aquela roupa de padre, tá vendo? And he's turning away and covering his ears. Ele está virando o rosto dele e está cobrindo as orelhas dele. Oh, this guy here. E esse cara aqui. What's he doing? Que ele está fazendo? He's real spiritual. Ele é muito espiritual. He's reading the Bible. Ele está lendo a Bíblia. He's got his face in the Bible. Ele está com o rosto ali na Bíblia. So he doesn't have to see. Porque ele não tem aqui para ver, né, o que está logo diante do nariz dele. So we see pain and suffering. We see death. Então a gente vê morte, sofrimento, a gente vê dor. And we see a society that turns its back. E a gente vê uma sociedade que vira as suas costas. I think Mauricio captured. Eu acho que o Maurício conseguiu capturar o que está acontecendo no nosso mundo. E não é somente lá fora, não são somente os secularistas. É a igreja. Eu estava na igreja em outro país aqui na América do Sul. Mother come up to me. E uma mãe veio falar comigo. I had just taught on the maternal heart of God. Eu tinha acabado de ensinar sobre o coração materno de Deus. And she came up to me. E ela veio até mim. And she was weeping. E ela estava chorando. And she said her teenage daughter. E ela falou que a filha adolescente dela had been raped. Havia sido estuprada by two of the elders of the church. Por dois anciãos da igreja. E ninguém falava sobre isso. She was devastated. E ela estava devastada. I'd like to take a few minutes. Gostaria que a gente gastasse agora alguns minutos. And talk about the framework for dealing with this issue. E que a gente falasse sobre a estrutura para lidar com essa questão. It's hard to make this transition. É difícil fazer essa transição. Because we've been talking about things that hit us here. Porque a gente está falando sobre coisas que atingem a gente aqui. Some of you may be weeping inside. Alguns de vocês podem estar chorando por dentro. And we should be weeping. E a gente deveria estar chorando. But if we want to deal with this issue, mas se a gente quiser lidar com essa questão, we need to think about it in terms of the framework for answering the question. Nós precisamos pensar nisso em termos de uma estrutura para responder às perguntas. So I apologize. Então eu peço desculpas. I'm going to move from the heart to the head. Mas eu vou me mudar agora do coração para a mente. So we need to think about these. A gente precisa pensar nessas coisas se a gente quiser fazer alguma coisa a respeito disso. There is an ancient question. Existe uma pergunta antiga.
And out of this question, the answer to this question, e dessa pergunta, a resposta para essa pergunta, comes sexism. Vem o sexismo. And the ancient question, e essa pergunta antiga, is there one or many? Existe um ou existem muitos? And there are social implications for this. E existem implicações sociais para isso. Are we all one human family? Todos nós somos uma família humana? Or are we different races? Ou nós somos raças diferentes? And if you focus on different races, then what happens? E se você focar em raças diferentes, então o que acontece? What happens? O que acontece? You have racism. Você tem racismo. Blacks are superior to whites. Os negros são superiores do que os brancos. I was doing an LTS for Charlie Cunningham in Barbados one time. Teve uma vez que eu estava lá em Barbados, numa epopa da Leira. And a young woman came up. She was from the Caribbean. E uma jovem veio falar comigo, ela era lá do Caribe. And she had six or seven brothers and sisters. E ela tinha seis ou sete irmãos e irmãs. And some of her brothers and sisters. Very dark. E alguns dos irmãos e irmãs dela eram muito escuros. And some were very light. E alguns eram muito claros. And she was right in the middle. E ela estava bem no meio. And this took great courage. E ela precisou de muita coragem. She came, got up in front of 150 Wailan leaders. Ela levantou ali diante de 150 líderes de Jokun. And with tears in her eyes, e com lágrimas nos olhos, she said, I need to confess. Ela falou, eu preciso confessar. That I have been prejudiced against my brothers and sisters in my family who were darker than me. Que eu tenho sofrido preconceito em relação aos meus irmãos e às minhas irmãs. Que são mais escuros do que eu. Eu tenho orgulho no meu coração. Porque eu não era tão escura como alguns dos meus irmãos. Racismo. Tribalismo. A minha tribo é melhor do que a sua. Sistema de castas. A minha casta é melhor que a sua. Sexismo. My sex is better than yours. O meu sexo é melhor do que o seu. And if we only look at diversity, e se a gente só olhar para a diversidade, we put one race, one sex, one tribe above another. A gente coloca uma raça, um sexo, uma tribo acima da outra. The horrors that come from this are just unbelievable. E os horrores que surgem disso são incríveis. Where did it begin? E onde que começou esse debate? It began with two Greek philosophers. Começou com dois filósofos gregos. Plato, o Platão, and Aristotle. E o Aristóteles. Plato was Aristotle's mentor. O Platão, ele era o mentor de Aristóteles. But on this basic issue of the one and the many, they did not agree. Mas nessa questão básica do um e dos muitos, eles não concordavam. Platão said everything is one. Ele dizia que tudo é um. Everything, there's a unity of everything. Existe uma unidade em tudo. Aristotle said no. O Aristóteles dizia não. Everything is diverse. Tudo é diverso. And there is a very famous painting. Existe uma pintura muito famosa. By Raphael. Que é do Rafael. It's entitled The School of Athens. E ela é chamada de A Escola de Atenas. And you see in the center here. E aqui no centro você vê. Two figures. Duas figuras. Plato. Platão and Aristotle. E Aristóteles. Now look at their hands. Olha para as mãos deles. Where is Plato pointing? Para onde o Platão está apontando? He's pointing up. Ele está apontando para cima. With one finger. Com um dedo. Unity. Unidade. And pointing up, e apontando para cima, it's unity of all things in the spiritual realm.
é a unidade de todas as coisas na dimensão espiritual. Remember I, in the last session we talked about the sacred secular dichotomy? Lembra que na última sessão a gente falou sobre a dicotomia secular e sagrado? Plato, Platão, was about the sacred. Ele era o sagrado, the spiritual, o espiritual. And look at Aristotle. E olha a mão do Aristóteles. What's his hand doing? Que a mão dele está fazendo? What's he doing? Que ela está fazendo? It's nature. It's the five fingers. São os cinco dedos. Pointing horizontally, not like one finger up. It's five fingers this way. Cinco dedos apontando horizontalmente, não um dedo para cima. No, what is real? Então o que é verdadeiro? Is diversity. É a diversidade. And we see that in nature. E nós vemos isso na natureza. And we use our five senses. Nós usamos nossos cinco sentidos to see para ver essa diversidade. So Plato said everything is one. Então Platão falou que tudo era um. Aristotle said everything is different. E Aristóteles falou que tudo é diferente. And for many years Plato had won the argument. E por muitos anos Platão venceu esse argumento. Maybe 300 or 400 years ago, e daí talvez 300, 400 anos atrás, Aristóteles foi revivido, and the world began to think in terms of diversity. E o mundo começou a pensar em termos de diversidade. But you have here two extremes. Então você tem aqui dois extremos. Reality is a unified whole. A realidade é um todo unificado. Or reality is a series of indivisible and indestructible particles. Ou a realidade é uma série de partículas indivisíveis e indestrutíveis. Monism. O monismo speaks of absolute unity. Fala sobre a unidade absoluta. This is radical feminism. Isso é o feminismo radical. Men and women are equal. Os homens e as mulheres são iguais in their being. No seu ser. Therefore, they are the same. Portanto, eles são os mesmos. They mesmo. Are interchangeable. Eles são intercambiáveis. Atomism. O atomismo says absolute diversity. Diz que a diversidade é absoluta. Men and women are different. Os homens e as mulheres são diferentes in function. Em função. And which function is better? E qual função que é a melhor? Male. A do homem. A do homem é a melhor. Men are strong. Os homens são fortes. Strength, power. Força, poder. Determines your worth. Determina o seu valor. This is sexism. Isso é sexismo. And this leads to the crushing of women. E isso leva ao esmagamento das mulheres. Feminism leads to the disappearance of women. O feminismo ele leva ao desaparecimento das mulheres. And sexism leads to the crushing. E o sexismo leva ao esmagamento das mulheres. And the reason there is this division. E a razão pela qual existe essa divisão is because the world does not know God. É porque o mundo não conhece a Deus. God is Trinity. Deus é a Trindade. God is one. Deus é um. In being and essence. Em ser e em essência. Who has existed for eternity in three persons. Que existiu na eternidade em três pessoas. Three distinct and co-equal persons. Três pessoas distintas e co-iguais. There is one God. Tem um Deus. And three persons. E três pessoas. One and many reside in eternity. Um e muitos residem na eternidade. And without Trinity, e sem Trindade, you are stuck with either diversity, você está preso com ou diversidade or unity. Ou unidade. You're stuck with either sexism, você está preso ou com o sexismo or feminism. Ou com o feminismo. On a very practical level. Um nível muito prático. Another way to say this. Uma outra maneira da gente falar isso. In the Godhead, na Trindade, né? You have unity without uniformity. Você tem unidade sem uniformidade. Now you're just hearing words.
Vocês estão aqui só ouvindo palavras. But these are not just words. Mas isso aqui não são somente palavras. This is the root of reality. Essa é a raiz da realidade. These words are powerful. Essas palavras elas são poderosas. They describe what is real. Porque elas descrevem o que é real. My heart is to open the curtain so you can see the alternative universe. O meu coração é abrir as cortinas para que vocês possam ver o universo alternativo. Machismo is a lie. Machismo é uma mentira. And it permeates all of your culture. E ela permeia toda a nossa cultura. Women's lives are shattered. E as vidas das mulheres elas são estraçalhadas por causa disso. And it needs to end. E isso precisa parar. But it will not end by waving a magic wand. Mas isso não vai parar se a gente ficar fazendo assim com uma varinha de condão. It will only end as Christians know God's heart. Só vai terminar conforme os cristãos eles conhecem o caráter e o coração de Deus. E a gente forma o nosso pensamento e as nossas vidas em torno da natureza dele. These are not just words. Isso aqui não são só palavras. God is one. Deus é um. But he is not uniform. Mas ele não é uniforme. And he is diverse, e ele é diverso, without superiority, sem superioridade. The Father, Son, and Holy Spirit are one God. O Pai, o Filho e o Espírito Santo são um Deus. But they're not uniform. Mas eles não são uniformes. The Father is the Father. O Pai é o Pai. The Son is the Son. The Spirit é o Filho, is the Spirit. O Espírito é o Espírito. There are three distinct persons. São três pessoas diferentes. Three distinct personalities. Três personalidades distintas. Three distinct roles. Três papéis distintos. Three distinct functions. Três funções distintas. Within the Trinity. Dentro da Trindade. This is who God is. Isso é quem Deus é. Sexists and feminists are wrong. Os sexistas e os feministas estão errados. And they're wrong because they do not know. E eles estão errados porque eles não sabem quem é o Deus vivo. I think I'll stop. Eu acho que eu vou parar aqui com esse princípio. It's the Trinitarian principle. É o princípio da Trindade. Before the creation of the world, antes da criação do mundo, havia um Deus em três pessoas. Havia unidade e diversidade. Não existe lugar para racismo. Não existe lugar para sexismo. Não existe lugar para tribalismo. Porque Deus é a unidade. Aleluia.